Bom dia, galera. Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Galera, estamos aqui mais uma vez na barragem de Cachoeira Grande. Hoje eu vim só. Ó, hoje tá até limpo esse lado aqui. Vou jogar umas iscas aí, nos acompanha. Bora ver o que é que vai sair. Joga umas iscas aqui, ó. Bora ver o que é que vai pegar hoje aí, viu? Curta, comenta, se inscreve aí para nos fortalecer. E bora atrás dos peixes. Nos acompanha aí. Vou mostrar o que é que vai sair pra vocês. Tô um pouquinho rouco aí, mas vai me desculpando aí, mas dá pra entender o que eu tô falando, então bora. Chega pra cá. Muito obrigado aí por vocês que nos seguem aí. Dá aquela moralzinha pra nós. Chama na catraca. Bora atrás dos peixes, viu? Bora ver se nós pegamos um peixinho aqui hoje. Ó, galera, canto da cigarra pra ali, ó. Coisa maravilhosa. Ó, isso aí é o canto, o som da natureza. A barragem de Cachoeira Grande. Ali, galera, aquele lugar ali, ó, que tá todinho cavado ali, foi o que tirou o cascaio, vai botar na estrada. Tirou ali e tirou aqui pra cima, porque não dá pra ver, aqui os pés de árvore tá na frente.
É, galera, ó, consegui pegar uma, viu? Agora, ó. A bicha é ignorante, correu tanto. Bateu forte demais. Olha. Aí, agora até a joga cortou ela aqui. É, galera, sobrevive assim mesmo, né? Eu vou soltar ela. Olha, ela tá aqui. Cadê? Boa. É isso aí, ó. Peguei uma. Batei mais aí, vou pegar mais outra. Inaugurando a esquinha, ó. Primeiro peixe que ela pegou. Uma traíra. Inaugurei ela. Peraí, peraí. Inaugurei ela, ó. Primeiro peixinho que ela pegou. Trairinha. Vamos jogar aí, ver se pega mais. Ó, galera. Peguei mais outra. O jeito que eu tava fazendo, eu jogo lá, puxo, recolho rápido. Depois eu jogo batendo. Aí depois eu jogo e venho puxando lento, devagarzinho. Aí quando eu venho puxando devagar, ela só tá pegando, ué. Ela tomou uma bocada aqui, ó. Diferente. A segunda trairinha da isca. Escapava não, hein? Um varinho com carretilha. Mais uma pra conta. Aí, galera. Mais uma pra conta, viu? É a segunda de hoje. Olha aí, ó. Vou soltar ela aqui. Ó. Chão na bota. Bora pegar mais. A esquinha testada. Eu perdi um aqui, ó. Peguei mais duas. Olha, vem recolhendo assim rápido. Tá fazendo, né? Vai. Recolhi rápido. Aí eu jogo de novo. E vem recolhendo como se fosse que nem uma hélice, ó. E batendo. Chama a atenção do peixe. Aí agora eu jogo. Tudo no mesmo lugar. E vem recolhendo normal. Dando uns toquinhos só de ponta de vara. E lento, ó.
Foi assim que eu peguei as duas. Bati, recolhi rápido, depois eu puxei, joguei, bati forte, tô batendo, tof, tof. E depois eu jogava. Aí eu jogava e pegou. As duas foi assim. É, galera, a pescaria de hoje foi essa. Pescariazinha rápida. Só pra vir aqui pra fazer um vídeo aqui pra vocês. Inaugurar a isca. A pescaria foi essa. Saiu duas trairinhas boas ainda. Só que eu soltei as duas, não ia levar. Só foi só pra vir pescar mesmo. Então, muito obrigado pra quem nos assistiu até aqui. Curta, comenta, se inscreve aí quem não é inscrito. Dá aquela força pra nós. Olha a barraginha. Barragem de Cachoeira Grande. E hoje foi assim, valeu. Até a próxima.